placas de carro novas e antigas circulam ao mesmo tempo. Mas até quando? O governo federal está analisando mais uma vez a validade do modelo do Mercosul, que no Rio Grande do Sul começou a ser implementado em dezembro do ano passado. Uma das possibilidades estudadas é a sua exigência apenas para os veículos novos. Hoje, ela é obrigatória também para os usados em casos de transferência ou substituição por perda. De acordo com o Detran, essa nova mudança acarretaria na coexistência dos dois modelos de placas, o que é inviável. Sete estados já aderiram, já implementaram a nova placa. E nós sabemos e até concordamos com o cidadão de que isso representou um custo maior. Mas agora é necessário que se tenha uma cautela para não mexer nisso de novo e aumentar ainda mais o custo que o cidadão tem para substituir a sua placa. Não adianta manter duas placas para daqui a um ano definir que vai ser uma ou outra que vai ter a supremacia no estado. A indecisão afeta também os estampadores, que produzem as placas. De acordo com o Detran, 293 fabricantes adquiriram máquinas específicas para o modelo do Mercosul e nenhum continua confeccionando o antigo. Esse estabelecimento desembolsou R$70 mil em uma nova prensa que ainda está para chegar, além de R$5 mil para cada uma das duas estampadoras. Mas o retorno desse investimento ainda é incerto. Inclusive, os próprios clientes chegam aqui na dúvida para fazer confeccionar a placa ou não. Muitos estão deixando para os últimos dias e não sabemos nem se vamos poder recuperar todo esse valor investido, enfim, né? Que foi bem alto. 480 mil veículos já circulam com o novo modelo de placa no estado. Quem precisa fazer a troca reclama do custo, que varia de R$ 220 a R$ 250. Reais. Fez vistoria para trocar de nome, trocar a placa, né? Isso aqui é um roubo, porque R$ 250 para trocar uma placa que não vai lá, que não tem nada nessas placas, e assim, um alumínio puro. A expectativa é de que nos próximos dias o Denatran anuncie qual placa deve prevalecer ou se as duas vão coexistir.